Caraca, pesadão, como tu foi parar aqui? Não sei. Me pegaram na rua falando que eu era doido e me puseram aqui. Por acaso eu pareço doido? É melhor essa pergunta ficar sem resposta. Que tu era doido eu sempre soube, mas não acho que o suficiente pra estar no hospício. Vai eu, Vieia. Não se preocupe, vamos achar um jeito de tirar você daqui. Não tente nada. Senão é perigoso colocar vocês aqui também. Chame a minha irmã, a Pejadinha. Ela se formou advogada e ela é muito boa nisso. Ela vai me tirar daqui. Caraca, tua irmã já cresceu tanto assim? Como isso é possível se nós continuamos adolescentes? Acredite, se você conseguir 500 mil inscritos, então tudo é possível. Tem razão. Vamos, Vilela. Tá bom, mas na volta trago um serrote. Oi, a Pesadinha está? Tá sim. Pode chamar ela, por favor? Sim. A Peia, eu sou advogada Pesadinha, ao seu dispor. O que tem, gente? O Pesa... Teu irmão lascou-se, tá preso no hospício, mas teu avô... Cheio? Que mané! Não é? Muito otário! Não foi assim daquele bocô! É que o Pepe... Tá bem! Chega disso! Vamos ajudá-lo! E Douglas, o que dá em você? Vô, eu tô com medo! Aqui só tem doido! Ah, meu netinho! Por que está com coragem? Nunca vi o medo vencer o derrotado! Fique preocupado, pois não estou ao seu lado! Ei! Hã? Aqui, ó. Que é isso? Que miséria. Quem é que é comigo? Idiota. Mula sem cabeça dos sete mares. Você tem merda na cabeça ou cagou seu cérebro? Estou falando com você mesmo, seu animal. Ah, sim. O que foi? Você percebeu algo estranho? Algo estranho? Sim. Tipo luzes no céu. Gato preto passando, tá ligado? Não, por quê? Ótimo, então eu acho que ainda não me encontraram. Quem é você? Quando você não precisa saber, mas se ver um gato preto, me avise. Por quê? Qual o problema com os gatos pretos? Nunca percebeu, mano. Sempre que eles passam perto de alguém, esfregam na perna e levantam o rabo. Você pensa que aquilo é o fiofó dele, mas na verdade é uma câmera que grava em alta resolução e manda tudo pro governo, tá ligado? Pois é, mano. Ah, não. Perdi contato com a nave mãe. Tenho que ir, mano. Pesadão, tem visita para você. Oi, irmãozinho. Fofa, formosa, feminina, favorável. Fantasticamente fascinante, ferozmente fenomenal. Tire o olho da minha irmã, seu talhado. Vamos, Pesadinha. Pesadão, você é muito burro. Fica andando com aqueles dois mendigos aí. Agora tá peso. Se a mamãe e o papai soubessem, tá ferrado. Não é hora pra engar. Você consegue me tirar daqui? Você fez faculdade de advogada, né? Mais ou menos. Eu comecei a fazer a faculdade, aí 8 anos depois, quando eu recebi o diploma, vi que tava escrito. Parabéns, você se formou em cabeleireira. Eu pensei que era a faculdade de advocacia, mas eu me considero advogada. E nos meus pensamentos eu sou muito boa. Já marquei a audiência com o juiz. E amanhã eu convenço ele a te soltar daqui. Socorro. Você está bem, Douglas? Acorda. Acorda, maluco. Chega de papo. Vamos se beijar. Seu fresco. E pois é, pessoal, o vídeo de hoje foi esse, eu espero muito que vocês tenham gostado. Essa animação foi feita pela minha equipe do Estúdios Voltes. Muito obrigado, Estúdio Voltes, vocês são demais. Então caso você tenha gostado desse vídeo, deixa aí embaixo o seu like. Deixe também o seu comentário sobre o que você tá achando dessa série. Se inscreva no canal se não é inscrito. E aí na tela está aparecendo mais 2 vídeos para você escolher qual assistir. Valeu, até a próxima e tchau, pessoal, fui!